A gente continua aí com o nosso papo com Wandinha Lopes, aqui pelo nosso canal Papo de Axé. Hoje, perguntas que o público deixa no nosso canal, Wandinha. Ai, que bom. O Alan respondeu assim: oi, Wandinha, tudo bem? Eu gostaria de saber se eu posso usar uma namoradeira, tipo aquelas de janela. Inclusive, a Wandinha tem uma aqui atrás. Sim, não, né? Só aqui, não. Tem na outra casa também. Ah. Eu vou contar esse caso dessa namoradeira. Todo lugar que eu vou tem uma namoradeira. Uhum. Só que essa namoradeira já deu caldo. Ah, é? Já deu, assim, já deu tudo que você possa imaginar. O que aconteceu? Eu tenho elas, né, uhum, como relíquia. Então, onde eu vou, trago. Tem uma que eu trouxe de Minas. Uhum. Tem, cada lugar que eu trago e vou colocando. Nessa casa onde eu moro, em Mogi, eu contratei uma empregada para trabalhar em casa. O que ocorreu? Eu cheguei em casa, a mulher não estava mais em casa. Eu liguei para ela, achei estranho, né? Uhum. Eu falei, mas por que você não veio? Eu não quero saber mais. Eu não vou trabalhar na casa da senhora, não. Esse espírito aí que fica aí na cozinha da senhora, fica olhando para mim toda hora. Ou seja, eu nem tinha consagrado essa namoradeira. É uma namoradeira, né, que tá, até hoje está na cozinha da minha casa. E ela se assustou, achando que casa de macumbeiro, tudo que põe é macumba. É macumba, né? Né? E era só uma decoração. E aí, e ele queria saber, assim, no caso da Alan, ele falou que queria saber se ele pode pegar uma namoradeira daquelas de janela bem baiana com a roupa amarela e consagrar ela para alguma linha de baianos ou até mesmo de Oxum para proteção do lar, guardiã e vigia fora da casa numa parede ou numa janela. Põe numa parede. Pode estar pondo. Na janela eu não digo tanto. Ele pode estar consagrando. Sim, pode consagrá-la. Nesse caso ele consagra numa linha de Oxum ou baianas. Tanto faz, meu príncipe. Ou você põe para Oxum ou põe na linha de baiano. Ou, de repente, compra duas, né? Entrega uma para Oxum e a outra para a linha de baianas. Ele pode fazer isso sem problema nenhum e ali cultuar, sem problema, né? nenhum. A consagração ele mesmo faz ou você sugere que procure algum... Não, nesse caso ele mesmo pode fazer a consagração. Até porque parece que ele está tendo toda a orientação, sim, né? Ele pode consagrar sim, viu? Aham. Uhum.